Vou falar um pouquinho sobre a experiência da Ambev na conservação da água. E eu começo falando que nós trabalhamos juntos pela conservação da água. Vocês vão ver que tudo que a Ambev trabalha, o que é a nossa grande plataforma hoje, é construir um mundo melhor, mas juntos, como meus colegas já falaram, muitos dos nossos desafios em termos de sustentabilidade no mundo requerem uma abordagem multi-stakeholder, ou multissetorial, muitas vezes. Então, é a forma com que a gente trabalha nossa plataforma de sustentabilidade. Vou começar falando do nosso sonho. Eu queria compartilhar com vocês. Vocês sabem que a Ambev é uma empresa de sonhos. E nós falamos que sonhar grande custa a mesma coisa que sonhar pequeno. Então, nós sonhamos grande. E o nosso sonho, então, é ser a melhor empresa de bebidas do mundo, unindo as pessoas para um melhor. Como eu estava falando para vocês, nós acreditamos que esse mundo melhor, ele só vai ser possível se nós trabalharmos juntos. Setores, indústria, governo, sociedade como um todo. E é assim que nós desenvolvemos nossos projetos. Falando rapidamente sobre a nossa estratégia de sustentabilidade, nós focamos nossos esforços em três pilares para construir esse mundo melhor. O primeiro deles é meio ambiente, o segundo é consumo responsável e o terceiro é comunidade. Nós entendemos que esses são os principais impactos do nosso negócio e que a nossa sustentabilidade, nós transformamos o mundo melhor a partir do momento que nós trabalhamos para mitigá-los. Quando nós falamos de meio ambiente especificamente, nós temos duas abordagens, que é dentro dos nossos muros e fora dos nossos muros. Quando a gente fala dentro dos nossos muros, é toda a parte de ecoeficiência e a gente descreve isso, principalmente o nosso compromisso com as nossas metas ambientais. Nós temos um conjunto de metas ambientais, de tempos em tempos, que são compromissos públicos firmados pela nossa empresa globalmente. Essas metas são globais e têm desdobramentos locais. Então, na nossa zona, que é latino-americana, nós temos uma série de metas que são desdobradas, e são 8 metas, na verdade, ambientais. Eu vou falar um pouco mais sobre elas para frente. Mas, além disso, nós também temos uma série de outros projetos para trazer como a sociedade e outros stakeholders na promoção de melhores iniciativas ambientais. E quando a gente fala, é a parte que eu falo de fora dos muros, porque dentro dos muros tem muito a ver com as nossas próprias iniciativas, nosso processo produtivo e etc. Então, aqui eu estou falando de redução do consumo de água, de energia, de emissões e uma série de outras iniciativas. E para fora, a gente tem algumas iniciativas, como a Ambev Recicla, que é a nossa plataforma de reciclagem de resíduos pós-consumo. A gente tem projetos de preservação de bacias hidrográficas em parceria com as maiores ONGs internacionais, e assim por diante. Eu não vou entrar em detalhes da plataforma de consumo responsável e comunidade, porque não é o tema dessa nossa tarde, início da tarde, mas nós temos uma série de projetos junto a ONGs no Brasil inteiro para desenvolver metodologias e disseminar o consumo responsável de bebidas alcoólicas. O nosso grande compromisso é que a bebida alcoólica esteja presente somente em momentos de celebração e seja feita de forma responsável, ou seja, que menores não consumam, que ela não seja consumida em excesso e também não seja consumida associada à direção. E para isso, a gente desenvolve uma série de projetos. E na comunidade, nossa grande intenção é efetivamente contribuir para essas comunidades nas quais nós operamos. Nós temos programas desde voluntariado, que os nossos colaboradores vão às ruas para levar as nossas mensagens, de engajar com diversas organizações da sociedade civil ou escolas, etc., até projetos de investimento em futebol e investimento em cultura como um todo. Falando especificamente da nossa plataforma ambiental, comentei com vocês das nossas 8 metas, aqui a gente tem um resumo dessas metas. O que eu queria reforçar para vocês é que nós temos metas basicamente em materiais, e aqui a gente está falando já de reduzir materiais em embalagens, então não adianta você só reciclar, mas você também tem que não gerar. O ideal é a gente sempre trabalhar com a não geração de resíduos, mas a gente também tem metas de energia, emissões, e emissões inclusive na nossa cadeia. Então a gente já está começando a olhar escopo 3, e por conta inclusive do grande impacto que a logística tem na nossa operação. A gente também está falando de começar a engajar também a cadeia com relação aos refrigeradores. Então, a gente já tem uma meta global de alcançar uma compra de 70% de refrigeradores mais verdes, que emitem menos emissões, que gastam energia, etc. Mas o que eu queria reforçar para vocês, na verdade, é que das nossas 8 metas, 3 estão relacionadas à água. Por que eu quero reforçar isso? Para vocês verem a importância que esse tema tem na nossa agenda de sustentabilidade. E dessas metas de água, uma delas é uma meta que eu digo que é interna, que é isso, é reduzir o nosso consumo de água na nossa operação para 3,2 hectolitros de água por hectolitro de bebida produzido. Isso já é hoje nós já somos benchmark no consumo de água na indústria de bebidas mundialmente, e essa nossa meta nos mantém aí líderes.
Eu vou mostrar como é que a gente está no próximo slide, mas, além disso, a gente, quando falei para vocês de fora dos muros, nós entendemos que a nossa a gestão da água ela deve extrapolar o nosso negócio, uma vez que a água não tem um dono e a água não tem exatamente uma fronteira, e a água tem usos e usuários múltiplos. Por isso, inclusive, a gente tem um trabalho grande de gestão de água, não somente junto à agricultura, como os outros colegas comentaram, mas nós também temos projetos para proteção de mananciais, que abastece as nossas unidades e é também a comunidade, né, e outros usuários. Falando um pouquinho dos nossos resultados, né, quanto a gente já reduziu o consumo na nossa operação, desde 2002 nós já reduzimos em 38% o consumo de água nas nossas fábricas. Naquela meta que eu coloquei para vocês, que é a nossa nova meta de 3,2 hectolitros até 2017, até o ano passado, 10 das nossas metas, das nossas fábricas, desculpem, já tinham batido essa meta, e eu não tenho a menor dúvida que o nosso time está trabalhando completamente focado, como vocês conhecem, que é a cultura da Ambev, de metas, né? E nós vamos bater essa meta, e de forma muito otimista, talvez até antes desse prazo de 2017, vamos continuar na liderança no uso de água no setor. Somente o volume que nós economizamos de 2012 para 2013 seria equivalente a 10 bilhões de latas de cerveja ou de refrigerante e poderia abastecer uma cidade como João Pessoa, com uma população de 800 mil pessoas por um mês, né? Então, o grande ponto aqui é, olha que impacto, né, qualquer redução no nosso consumo traz em termos de disponibilidade de água para a população como um todo, em termos de abastecimento. Deu um pauzinho aqui, gente, desculpa, pronto. Como é que a gente consegue, né, essa redução, como é que a gente consegue essa liderança no consumo de água? Diversas iniciativas, então a gente tem investimentos em projetos e equipamentos, em novas tecnologias, mas também nós temos um sistema de gestão e a nossa gente, que são os nossos funcionários, nossos colaboradores, muito treinados e bem focados na questão da água. Nós temos gerentes de meio ambiente em todas as nossas fábricas, supervisores, as metas são desdobradas, o bônus, né, a remuneração variável de muitos colaboradores dependem do alcance dessas metas ambientais. Então, além da gente investir em sistema de circuito fechado de água, medidores de vazão por setor dentro das plantas para você identificar vazamentos ou consumos e desvio de forma mais rápida para você poder atuar e reduzir esse consumo, a gente também tem desenvolvimento de metas e boas práticas entre diversas operações. E eu estou destacando nesse slide, especificamente, essa iniciativa, que é muito interessante, que é como a gente começa a trabalhar em parceria com outras indústrias. Esse é um caso que eu vou falar bem rapidamente, que foi feita uma parceria com a Alumar, que é o consórcio do alumínio do Maranhão. Nós, na verdade, uma parte, né, 72% do nosso efluente tratado da nossa fábrica, na mesma localidade, a gente, ao invés de. A gente trata, claro, o efluente e retornava até então para o Rio Pedrinhas, agora coloca todo esse efluente tratado numa lagoa de sedimentação da Alumar e ela usa nos seus próprios processos. Isso ajudou a nossa fábrica a reduzir o consumo em 41%, como está nesse gráfico, mas também aumentou a disponibilidade de água, uma vez que 500 milhões de litros de água limpa foram poupados somente com essa iniciativa. Esse slide eu gosto de mostrar, acho que a Gabriela comentou, de water stewardship, eu gosto muito desse conceito, e mostra um pouco a evolução do entendimento da gestão da água dentro da empresa. Né? A gente começou lá, muitos anos atrás, o nosso sistema de gestão ambiental tem mais de 20 anos, então o nível de consciência é você entender minimamente o seu impacto, e aí você começa a conhecer esse impacto e começa então a ter essas ações internas, como a gente mostrou para vocês, para reduzir basicamente o seu consumo de água. Mas o mais importante que eu queria mostrar para vocês, que nós na Ambev, já estamos numa escala em que nós já estamos trabalhando nos dois últimos níveis de ação coletiva e influência e governança. E especialmente nesse projeto junto ao Alumar, é um exemplo disso, mas especialmente com o movimento Cian, que é o próximo projeto que eu vou mostrar para vocês, onde a gente efetivamente quis trazer para a sociedade, engajar toda a sociedade na questão da água, da conservação da água. Nós desenvolvemos já o projeto Cian desde 2010, e ele tem três pilares básicos de atuação. O primeiro é alerta e conscientização, o segundo é recuperação e preservação, e o terceiro é educação. Nós entendemos que, né, a água tem que ter uma abordagem multi-stakeholder, e nós tentamos traduzir isso por meio desses pilares. Hoje eu vou focar especialmente
no projeto Bacias, que hoje é, a grande iniciativa do Movimento Sião, onde nós realmente estamos colocando todos os nossos recursos e esforços. E falando do projeto Bacias, nós temos hoje dois projetos, duas bacias já recuperadas e com ações. A primeira delas foi feita na bacia do Corumbá do Paranoá, em Brasília. A gente sempre faz isso associada ao mapa de risco hídrico das nossas fábricas. Então, é um projeto de verdade de sustentabilidade. O projeto feito em Brasília, ele teve esses resultados que eu estou mostrando para você, ele teve o principal objetivo de mobilizar a sociedade e a comunidade local para a conservação e recuperação da bacia. A gente está com nosso novo projeto em fase de implementação aqui em São Paulo, que é o Programa Produtor de Água, feito em parceria com a ONG TNC, The Nature Conservancy, onde a gente está desenvolvendo uma metodologia, um projeto juntamente com a Prefeitura para pagamento por serviços ambientais para produtores rurais que efetivamente tiverem ações de conservação. Para isso, nós desenvolvemos um plano de negócios, estamos já desenvolvendo um marco legal, tem uma lei já de pagamento de serviços ambientais instituída pela Prefeitura, e nós estamos trabalhando agora com as fontes de financiamento múltiplos para a implementação do programa. Para finalizar, bem rapidamente, eu tenho um vídeo... A primeira... Só um minutinho, de um minuto e meio, que eu vou passar para vocês, que explica rapidamente como foi o projeto em Brasília, para vocês entenderem um pouquinho como ele foi executado. À primeira vista, a água parece ser um recurso infinito. Abrimos a torneira e ela está sempre lá. Mas não é bem assim. Apesar do planeta ser 75% coberto por água, apenas 3% é própria para o consumo, e desses 3%, apenas 1/3 está acessível. Pensando nisso, a Ambev, junto ao WWF Brasil, criou o projeto Bacias, parte do Movimento Cião. Através de múltiplas iniciativas, o objetivo do projeto é promover a recuperação, conservação e gestão das águas de diversas regiões do Brasil. E num país tão grande, por onde começar? A microbacia do Crispim, na cidade do Gama, Distrito Federal, foi a primeira região trabalhada pelo projeto por estar em uma situação vulnerável. Cursos, criação de um viveiro, caminhadas ecológicas, preparação e plantação de cerca de 6 mil mudas, monitoramento da qualidade da água, foram algumas das ações implementadas na região. No total, 8 mil pessoas foram diretamente mobilizadas para a conservação do córrego Crispim. A Ambev também fez sua parte dentro dos seus muros. Nos últimos 5 anos, a fábrica do Gama reduziu em 17% o consumo de água, economia suficiente para encher 20 piscinas olímpicas, ou abastecer uma cidade de 50 mil habitantes por uma semana. Hoje, a qualidade da água do Crispim está aceitável e a comunidade mais consciente e capacitada para sua preservação. Com isso, ajudamos a garantir o abastecimento de diversos lares no Brasil, inclusive o seu. Esse é o recado que eu queria deixar para vocês, um pouquinho da nossa experiência com a conservação da água. Muito obrigada pela atenção de todos. Eu fico à disposição para qualquer dúvida. Muito obrigada. Obrigada, Simone.